Você que fuma maconha. Esse é o seu lugar. Já fumou maconha, Clarice? Eu não gosto nem do cheiro. Eu também não. Mas tudo bem se você fuma. Ah, nada contra. Quer dizer, Ah, eu tenho coisas contra, mas, né, até aí. não. Não, não. É a sua vida. Desde que, né? Ah, exato. Bruno! Bruno, acorde. Segura minha mãe, vamos. Bruno, é hoje. Tô sentindo. Gente, o que a gente tá fazendo aqui? A gente vai assistir o Nintendo Direct. Eu tenho certeza que assim que acabar, eu vou entrar na primeira loja do Mercado Livre e comprar um Switch. Esse é o objetivo. Se a Nintendo não fizer a Clarice imediatamente comprar o Switch, falhou. Não, assim. É, chama o Sushi lá, avisa ele. Acho que ele não viu o Telegram. O Rafa tá vindo, o Sushi deve estar vindo também a qualquer momento. É, fora isso, como estão vocês? Eu quero saber de vocês aí. Como estão as expectativas? O que vocês querem? Qual que é o sonho mais molhado que pode ter nesse Nintendo Direct? Animal Crossing? Animal Crossing é uma boa. Uma coisa, uma boa. Animal Crossing é uma Mas aposta assim, safe. exato. O sonho mais molhado mesmo seria a localização de Modern 3. Oficial. Real. Ah, tá Nunca vai sonhando acontecer. muito Mas baixo. nunca vai acontecer. Mas tá Nunca. sonhando muito baixo. Já tem, já. Quem quer jogar esse jogo já jogou. Não, Não. não. Não é questão de Sonhei. quem quer jogar esse É. jogo. Ah, tem tanta coisa aí pra poder rolar. Não, Tanta coisa não. bonita. E um Esse é o novo Rafael. Zelda. Oi, prazer, gente. Ó, Olha. novo Zelda 2D. Pra mim é esse daí. Novo Zelda Boa, 3D. boa. Boa, ok. Na base do Breath of the Wild. Você ficaria mais animado com 3D do que com 2D? Com ambos. Mas não dá. Qualquer um vai ficar muito Novo animado. Zelda qualquer. Primeiro lugar. Segundo lugar. Oi, Pan. Animal Crossing. Porra, Mario Maker no Switch. Porra, Terceiro Nossa Senhora. lugar. Modern 3. Pronto. Eu Esse é meu vou. top Já que eu vi 3 o ato sonhos dessa molhados. porra aí. Eu vou chorar se tiver Mario Maker. Cara, Eu amo eu quero Mario que Maker. seja o melhor Nintendo Direct do mundo pra gente ver presenciar o Rafa em lágrimas e Nossa, prantos aqui. tava Não vai ser, não chorando. vai ser porque eu sonhei, gente. Eu sonhei que as Nintendo Direct ia ser só jogo de 3DS Gente, peraí. e o anúncio do Mini Switch. O Rafa sonhou com o Nintendo Direct. Sonhei. Sonhei muito com o Kingdom Hearts também, todos esses dias que eu tô Imagina. jogando. Eu não lembro de nenhum dos meus sonhos. Incrível. Fantástico. Tem que lembrar, tem que dar hora que você acorda assim. Geralmente quando eu lembro, Pensa. o último sonho que eu lembro foi semana passada, eu sonhei que eu brigava, não lembro com quem, mas eu brigava muito feio. Eu já contei isso, né? São sonhos constantes que tenho. Que você briga com Que eu pessoas. brigo com pessoas. Geralmente são pessoas que eu prezo, alguma coisa assim. Que eu tô perdida em algum prédio. Algum shopping center, São Paulo. Não, tipo, não é exatamente um shopping center, mas eu sonho frequentemente. Sabe aqueles condomínios antigos, assim, que tem muitos apartamentos e tal? Eu sonho muito que eu tô perdida em lugares que tem muitas portas. É algo bem específico. Será que as pessoas estão me mastigando? Desculpa. Ah, Ah, não, sempre a estão. SMA. É. A SMR de Rafa. Nhoque Nhoque. Pro novo Mario. Peraí, você quer um port do Mario Maker ou você quer um novo Mario Maker? Tanto Qualquer faz. coisa, Pro não. novo Mario Maker, ele teria que ter alguma coisa diferente. Pode ter mais mundos, mais ferramentas, mais coisas. Ou, quem sabe, ele pode ser um Mario Maker de Mario 3D. Não. Você acha que não funcionaria? Acho que sim, tem como funcionar, mas eu prefiro que fosse mesmo Mario Maker 2D mesmo, eu gosto. Criei muitas fases lindas do Mario Maker que eu queria trazer aqui no Saideira pra jogar E se for um com as Zelda Maker? pessoas, aí eu ia gostar também, mas eu gosto de plataforma. Mas pode ser um Zelda 2 Maker. Mas você pode fazer fase de plataforma. Uou! Uou. Pode ser um Nintendo Maker. Nintendo Maker, você pode fazer É todos os tipo jogos. um Dreams da Nintendo. Isso. Não, mas você sabe aquele Super Mario Crossover? Esse é o Sushi, gente. Pra quem não conhece. No Super Mario Crossover, você pode jogar as fases Como? do Mario com todo mundo, tipo com a Samus, com o Quem mais Link. tem? Podia ser algo assim. É, qual é a sua maior expectativa para esse Nintendo Direct, Sushi? Que não tem Smash, né? Que não tenha. Que não tenha. Não, vai ter o Joker! Tem que mostrar mais do Joker! Tem que ser só o Real. Joker! Já passou, já. Não, Não. psh, psh. Real. Real. Nossa, Eu cara. tô com Boa raiva. noite, Tengu. Boa noite, Tengu. Porra, essa mesa que é a mais bonita com quatro pessoas, né? Acho que a Clarice tem que participar mais do É Vértice. verdade. Vou participar dando tipo, bem legal. Não Não joguei posso nada. opinar. Você pode fazer que nem a mulher lá. Do Não Polo. Mas quais são as outras frases dela?
Ah, não lembro mais do meme inteiro. É. Queria lembrar do meme todo também. Mas essa era a referência mesmo. Não posso opinar? É. Interessante. Interessante, tinha um interessante também. Rafa, pediram uma sugestão de JRPG pra Switch. Não ouvi o último vértice. Tales of Vesperia. Octopath Traveler. Octopath Traveler. É, I Am Setsuna. Tem um I Am Setsuna. É, e tem aquele outro que veio depois que o Bruno não comprou. Last porque é muito... Lance? Lost Spear. Isso, só que é muito caro e o Bruno não comprou. Qual que é o do cara do Chrono Trigger que é igual ao Chrono Trigger? Dá pra sair ou saiu agora? Eu não sei. Tem um sapo, é soldado. Eu lembro de ter visto algo assim, mas... Tem o mesmo compositor, Yasunori Mitsuda, esse cara aí. Lembro de ter visto algo assim. É, não é o Setsuna. É, ele também é Chrono Trigger bastante, mas esse que eu tô falando é que tem pessoas envolvidas. É, a galera pessoal do Chrono Trigger. Xenoblade 2. Tem o Xenoblade 2. Que assim, como todo bom JRPG, todo mundo fala que ele fica bom depois das 30 horas iniciais. É, mas eu não sei se é o Xenoblade que ele tá falando, mas o Xenoblade 2 é do pessoal do Chrono Trigger também. Tem também. Kingdom Hearts 6 pro Switch, não, gente. Ending of something. Eu acho que é alguma coisa assim, mas é um jogo de Kickstarter. Acho que é. Mas é de mobile, não de Switch, estão falando. Oxi. Ah, ok. Desculpa. Ah, porra, lembrei. É um jogo de mobile, mas ele é um RPG com história tradicional e tal. Tipo, ele é free to play, ele tem mecânica, tem coisas pra você gastar dinheiro, mas a estrutura dele é de um JRPG que tem a história, você vai até o fim e acaba e tal. Soda no Smash, é o que eu mais quero agora na minha vida. Ah, tá. É o Soda no Smash. Nossa, eu quero muito. O Rafa não queria, cara, que o Bruno comprasse Kingdom Hearts, tá aí agora. É. Me perdoa, gente. Caraca, eu tô muito. Eu quero muito saber o que o Rafa vai falar de Kingdom Hearts. Guarda pro Vertex. Eu terminei, eu tenho mais coisas pra falar. Quero só sem spoiler, pelo amor de Deus, hein? Você não terminou ainda. Não, eu tô. Não, mas eu não vou dar spoiler, não dou spoiler. Eu tô no Burst by Sleep, gente. Só, ainda. Falta muito jogo. Deve ficar cheio de pó de amendoim. É, de salzinho. De Kingdom Hearts. De amendoim, tá, gente? A gente falou que não fumava maconha, não entrou. Que horror! É o The Brutal Attack falou que começou a jogar novo Dragon Quest por recomendação minha. É um jogo maravilhoso. Olha aí. Dito isso. É, há fortes boatos, mentira, foi só o Tim Rogers que falou isso e eu acreditei nele. Fui na fé. Porque eles anunciaram um filme de Dragon Quest baseado na história do 5, que é um dos mais elogiados. E anunciaram uma outra coisa de Dragon Quest também que eu esqueci agora. Tem que um Dragon que Quest. Uma versão. O 11 pro Switch. É isso. Mas não é isso não. Reza a lenda também que o monstro de Dragon Quest vai entrar no Smash. Então, é isso que tá. Ele falou que normalmente, faz, sei lá, uns 2 anos, que quando anuncia coisa de Dragon Quest, são 3 anúncios seguidos. Uhum. Aí anunciou o filme, anunciou uma outra parada de Dragon Quest que ele falou que eu esqueci, e tem uma terceira. E ele falou, e o Direct é hoje. E essas paradas foram anunciadas hoje. Aí ele falou, eu acho que o boato do... Aí falou o nome dos dois personagens, não, esqueci já agora. É o protagonista do 3. É que, são dois assim. É que tem dois protagonistas que são Fly. Famosos. É o Fly, é. É o do 1 e o do 3, que são os mais famosos. O do 1 acho que é o Fly. Mas eu acho que o do 1 e do 2 e do 3 é o Fly, não é? Não. Ou pelo menos ele tá nesses 3. E aí acho que ele só é protagonista do 3. Eu não conheço tão bem a série. De qualquer forma, ele falou que tem dois personagens lá. Erdrick e tem um outro cara que o nome é um curtinho. E tem que lembrar de botar aqui, rapidinho. Já tá. Não, as pessoas não estão vendo. Ah, isso aí, mas quando começar eu ponho. Ah, tá. Não apareceu o nome. Tô nervoso. Ah, verdade, Clarice não tem nome. Desculpa, é a Clarice, gente. É a Clarice. Eita, começou. Maduro. Então é possível que tenha coisa de Dragon Quest pro Switch hoje. Eita, minha Clarice tá cortada aqui. Mario Maker, porra, caralho. Ah, ó, dá pra saber que é Mario Maker porque faz sombra atrás. Caralho. Ah, é novo. Ou será que não? Ou será que sim? Bem, a interface tá diferente. Meu Deus do céu, tem slope. Eu não acredito. Meu Deus do céu. O Rafa é uma pessoa muito especial. Caralho, eu amo Mario Maker. Gente, vocês não viram usar o Mario Maker. Perceba que Slope é a maior feature. Inimigos diferentes, hein, novo? É o 2. Puta que pariu, meu Deus, eu morri.
Tô morto. Temos a primeira morte da noite. Ah, tema de deserto, tema de neve. Eu quero uma estética diferente. Água, além dos que tinha. Água. Meu Deus do céu. Que isso? É uma estética do 3D Land, tá vendo? Sim, sim. Com um gatinho. Ok, tem uma estética nova. Eu vou morrer. Meu Deus. Clear Pipes, do 3D World. Do 3D World. É bem interessante. Ah, o Luigi Maker também, gente. Junho? Junho. Não é um jogo pra mim, porque eu não crio nada, mas legal. Hi everyone. Eu não acredito. I'm Yoshiaki Koizumi, and I'll be your guide for today's Nintendo Direct. You just got your first look at the brand new sequel to Super Mario Maker, which we're of course calling Super Mario Maker 2. Vamos jogar minhas fases do Mario Maker nessa sexta-feira pra comemorar. And many new elements are in development as we speak. A gente vai jogar Jump Force, Rafa. Para com isso. So please, stay tuned. Ah, Jump Force. Tem um Fly no Jump Force. All right. Não, eu ia falar, next, falar com vocês antes, let's vocês cover today's não, Nintendo Switch headlines. For the first time in 10 years, é aquele jogo lá, né? The Marvel Ultimate Alliance series returns with a new 4-player action RPG and an all-new original story. Assemble your Ultimate Dream Team from a huge cast of Marvel superheroes, from the Guardians of the Galaxy to the Avengers, Defenders, X-Men, and more. To stop Thanos and the Black Panther, cosmic chaos. You can play together in TV games, Kingdom Hearts, on up to 4 systems or online. And get closer to the action. Mundo da Marvel no Kingdom Hearts, quando? Heroic no 4. And speaking of heroic, it's time to go higher, further, faster with Marvel's ultimate cosmic protector, Captain Marvel. Por em Disney, vocês estão feios de Frozen 2? Against those that do harm to the universe. Não sabe que eu queria um Frozen 2, até meu filho Frozen 2. Também, eu estou animadíssimo. Muito foda. Literally. In addition to basic attacks and skills, ele é tipo um beat'em up Diablo, né? Parece bem legal de jogar com a galera, né? Eu nunca joguei nenhum outro. É, tudo isso que você descreveu eram os outros dois, Rafa. É um tipo Diablo com a galera. The team-up possibilities will be cachorro. Off the charts cachorro. When Marvel cachorro. Ultimate Alliance 3 The Black Order launches exclusively on Nintendo Switch this summer. Tu lembra, tá funcionando? Maravilha, caralho. Consegui, hein, aqui, depois de 6 anos. Welcome back, Box Boy. Já jogou o Box Boy? Não, eu sei que tem um, dois ou três. Tô feliz agora que vai sair pro Switch, então. Aí vai avisa 3DS. Eu taco fogo nessa porra. Ah, não. Olha como tá bonitinho os gráficos na Switch. Anunciamos também que conseguimos fazer gráficos HD no 3DS. Eita. Você sabe que é mulher porque tem um laço. E cílios. E cílios. Melhor que peito, né? Nossa, imagina se o box tivesse dois peitos quadrados assim. The story, you can access a whole separate adventure starring Cutie, the tall one. The tall one. Quem não conhece, era um jogo, acho que baixável de 3DS ou DS, eu não lembro mais. Eu nunca joguei, mas tudo que eu tinha assistido dele tinha achado bem interessante. Use your brain boxes to think outside the box and lead our heroes to the goal. Box Boy and Box Girl will unload on Nintendo Switch April 26th. Box Boy, Box Girl. Menino é quadrado e menina the também. Ultimate Spring Update. Ó, porra. Só vem. Super Smash Bros. Ultimate is about to spring forward with the version 3.0 update. Que this é o Joker. Spring. Agora é o Joker. Jogo é bom. What are we adding, you ask? You'll just have to wait to find out. Porra. Remember, Joker is a part of Challenger Pack 1. Desculpa. He's secretly been preparing for battle, and his moment will finally come before the end of April. In other words, this year, springtime is the time to smash. And don't forget, new Super Smash Bros. Series amiibo figures are on the way too. Oh, que lindo! Que lindo! Quero todos. Olha. Não, me mostra mais do Joker! There's even more to explore in Captain Toad Treasure Tracker.
It's never too late for a journey. O jogo é tão legal, você vai gostar, Sushi. Eu queria comprar, mas eu comprei Zelda sem querer. É verdade. Se eu não tivesse comprado Zelda sem querer, eu provavelmente teria comprado ele. Ó, eu vou comprar ele físico e aí eu te empresto. New update. All courses will support you. Free update. Don't be so nervous with someone. Jogar de dois em todas as fases. Two heads are better than one, and an extra set of hands goes a long way. Como toda boa mulher em vida. Mas aí depois, sequestra o Toad e aí ela tem que salvar. Como toda boa mulher em videogame. From sunken ships to a kingdom of sweets and achieving new objectives in existing courses. Captain Toad and Toadette must obtain the shiny crown in each course. Quem não entendeu como eu comprei um jogo sem querer, meu Zelda era físico. Queria comprar o DLC, sem querer comprei a versão completa com DLC na eShop. Quem nunca? E aí, não conseguiu pedir refund. É. Porque a Nintendo foi filha da puta. Aí agora tem que vender a versão física pra me fuder menos. Se alguém quiser comprar a versão física, eu tô vendendo. Quem tem o Switch e não tem Zelda ainda? Esse é o problema, né? Tem dois. O Júlio falou, vende pra mim. Ó, vamos ver. Isso daí. The side-scrolling action of yore shall rise once more in bloodstained ritual of the night. And so, the young lady Miriam, host of the Alchemist's Curse, must use her unwanted gifts. Sorteio. A gente tá cagando dinheiro, como diria minha mãe. Mas é feio, né? É feio, não é jogo feio. Powers, tá feio. Talvez seja legal. Ah, sim, é. Podia botar um outro filtro aí, né? Não sei. Não, o problema nem é a parte da frente. É o shader. É o mundo. Não, é, o mundo é feio, tipo... É não gosto. Exato, tinha que botar um shader de cell shading. Olha aí. Cutucou, Beyond the main story, samba, pode customizar. Eita! Stop the fall of man at the hands of demons, and don't be afraid to show them your dark side. É verdade. Bloodstained. Eu acho que todos os chefes daquele jogo vão fazer isso. Emerges from the shadows this summer. The time has come. Dragon Quest Builders 2. É, quero muito. Não joguei o primeiro, mas tinha muita vontade. Só não joguei porque eu tava sem dinheiro na época. Muito legal o primeiro. Eu só não terminei porque ele é gigante. Olha, o moço já começa Super Saiyajin 3. E falaram que ele corrige o maior problema do 1 pra mim. Que ele tinha uma estrutura meio de fase. Você jogava 20 horas de uma fase, quando você ia pra outra, você recomeçava do zero. E aí esse daí não. É, parece que a estrutura da história não faz mais isso. Ah, que bom. Aí já, pra mim, já parece bem mais interessante. Ai. Mundo é hora mesmo. Mas aí é um negócio que eu fico pensando. Jogo no PC ou jogo no Switch, isso, por exemplo? Não, no Switch, velho. Porque deve ser melhor pra controlar com o mouse. Com as coisas. Não? Não, não. É, funciona de boaça o controle pra construir as coisas. Ah, é? Ah, então ficou com o pé do Switch mesmo. Ai, que coisa mais linda. Dragon Quest Builders 2 launches on Nintendo Switch July 12th. There are more Nintendo Switch headlines to come, but first, a word from Mr. Koizumi. Well, how's it looking? Agora ele vai next. Animal Crossing até acabar? We have a new announcement for that classic RPG series. Please, take a look. Por favor. O Dragon Quest. O Dragon Quest. There are RPGs, é a versão de Switch. And then there's Dragon Quest, the series that defined the genre. And the latest entry is joga, charging onto Nintendo Switch in full force. Falou tão bem que eu... É, acho que você vai gostar bastante. Todo mundo fala bem toda a história. É a melhor parte dele, né? Eu acho. Where there is light, darkness follows. For no one does this ring truer than the luminary. The boy that the last hero and protect the world from a terrible end. In a non twist of fate, the boy who is Moses? On the day he becomes an adult, he finally discovers his true heritage and the powers that make him. Moses tinha uma tatuagem na mão. Nem. Oh, para dar spoiler o negócio. He is dumb. Não tá muito, não tá feio. Essa é a versão do Switch. É, parece que é a versão do Switch, olha como tá serrilhado. Não tá feio. Não, então. Mas olha como tá serrilhado. Pra uma versão do Switch tá bonito, entendeu? Esse jogo tem pra 3DS, você tem noção?
que dá pra você jogar 2D, 8 bits. Caramba! É muito fascinante, há tantas versões que o jogo tem. Será que foi assim que eu nasci? Sim. Tinha 8 crianças magras e deve... Porra! Eu sou tão gordo que as crianças nem eram magras antes. Eu tô uma criança gorda. E aí eu nasci. Looking for an item, then help people out in side quests. Obrigado, Claudio. Try your hand at the casino. Or cara, perdi tanto tempo na porra desse cassino. Erdrea is full of surprises like these, and this time, the player has the power to between the land's gorgeous HD vistas. Caralho, vai ter a versão 8, 16 bits, caralho, não acredito. Vou ter que jogar de novo. This is also the first version of the game with fully orchestrated field and battle tunes. If you want, you can change between the original sound and the new one whenever you want. Agora vai ter a trilha orquestrada. Pô, vou ter... Caralho. Or Japanese audio. É a versão definitiva do jogo. Definitiva de jogo. Porque a versão de PS3 e PS4 não tem a 8 bits. A de 3DS, 16 bits no caso ali. A de 3DS é mais feinho graficamente, mas tem a versão que você pode trocar na hora que você quiser, acho que no save. E aparentemente nesse vai ter também. Tem dublagem japonesa nova também, né? Porque na versão japonesa do jogo não tem. Não tem dublagem, exato. Então essa é basicamente a versão definitiva do jogo, que mistura um pouquinho de cada coisa. E vai ter a trilha sonora cancelada. Sim. Que já existe, você pode comprar, mas não tem no jogo. Each sees one of the main cast members stepping into the spotlight, shedding new light on hidden truths. This hero's adventure has truly... Definitive Edition S! Definitive Edition S! Definitive Edition. Launching exclusively on Nintendo Switch this fall. Vou comprar! While we just announced the addition of these new stories, there will be more new information to share in the future. Please look forward to learning more. For now, let's continue with more Nintendo Switch headlines. A Disney Tsum Tsum game que eu like falei? You've never seen before. Jogo da Disney. These stuffed Disney toys took the world by storm. Falei que a Disney ia voltar com tudo esse ano. Ah, tá, Disney, foi isso. At the toy store in Disney Tsum Tsum Festival. Tsum Tsum. Adoro Tsum Tsum. Play with your friends and family in a wide variety of competitive and cooperative games. São esses bonequinhos meio que retangulares que você empilha eles. Você nunca viu alguém falar? You can play online as well with players from around the world. Você nunca viu, sei lá, no shopping, numa loja que empilha vários bichinhos que parecem tijolinhos? Ah, e dá pra jogar ele com seus celulares, assim. Tem vários chiquitecos ali. The game also features a two-player mode for local and online competitive matches. A porra é muito viciante, Disney Bolinhos Maria. Basicamente. Vice-clone. We're picking up a distress call in the Atlas Star System. É um jogo que todo mundo que jogou fala bem, né, cara? É, mas caro, né? É, não, é. In fact, it's não, realmente, Star Wolf's todo mundo que eu vejo jogando fala bem. Andrew Oikini, Pygma Dengar, and the Great Leon. Não, mas ninguém quer jogar por causa now, do Peppy, Touch Falco, Life dele. Sloopy have no choice but to legal. Hunt them down, like the animals they are. In a challenging new series of missions you can only find in the spring update of Starlink Battle for Atlas. Every member se eu fosse rico, eu jogaria muito jogo. Teria as navinhas tudo. Pode comprar digital e é mais barato. As navinhas? Sim. Ah, mas... From the base game. It's time for game. Mas é mais barato. Ah, eu tô de boa de não ter navinha. Look forward to news on the rest of the additional content, such as starship races and pô, mas ter a, pelo menos a nave do Star Fox team joins the Starlink Battle for Atlas update this April. É, tinha um boato do jogo de corrida, né, do Star Fox. A heartfelt fantasy adventure crops up once again. Isso. Another season, another reason to wield weapons and spells against monsters. Interact with townsfolk daily. Ele é que tá em japonês ainda. Vegetables and fruits at the farm. Cook some fish. Mas tem ZR, então é Switch. Cook up a storm. Eu estou dizendo que o jogo está completamente traduzido. This fantastical circle of life will keep you coming back for more in Rune Factory 4. Ah, nossa, diferente o visual dele dos outros.
battle alongside townsfolk, and before long, you may become more than just friends. Não sei. Emerson Zillular. See what the heart-pounding newlywed life has in store for you. Uou, agora pode casar. This new version of the game. Uma resolução nova lá, textura da cama. Sim. Rune Factory 4 Special will be ripe for the playing later this year. Deve ser, a gente não sabe, mas deve ser. And. 5. Ninguém tá vendo aquele 5 aí no canto. Is in development. Look forward to more info. Era de 3DS, parece o jogo. E falaram que mesmo 3DS já era feio. Oh, quanto coisa japonesa, né? Que legal. O Japão é o país, né? É o país. O Ninaki, da Square Enix. Será que é de novo do RPG Factory? Eu tô aqui, eles. To uphold these tenets, Kagachi must travel between the living world and the beyond to rescue lost souls from a terrible fate, becoming monsters. When battling these creatures, the lost souls you've rescued can manifest within you, granting you new powers. Ah, que legal! É action. Ou não. So you must choose the right soul for the situation at hand. In this deep single-player campaign, there will be many battles. You will fight, and you will become stronger. Those who fall to grief are lost, perdão, and cara. The lost don't reincarnate. The very foundations of reincarnation will begin to crumble Factor, when cai. Oninaki launches. Gostei. In summer 2019. Parece mais original e interessante do que os outros dois. Se a gente deixar passar a informação é porque o volume tem que ficar baixo pra gente não ficar com eco pra vocês. Sim. This time, like então, por favor, sejam compreensivos. As Yoshi, quero muito. Eu quero muito. Gostaria também. Solar cards. And tear through the sky. Vocês estão tendo o labo do Yoshi. Tendo o labo do Yoshi. Hey, that robot's pretty huge for a miniature. Vai ser assim. Even at this scale, you'll have some challenging bosses to wrangle. Using in-game coins you've racked up, you can collect crafted costumes. In-game, if you wear one, it'll offer a bit of protection from enemies. Ai meu Deus, eles têm uns carrinhos! There are more than 180 of these costumes. Coisa mais linda! Some of them can be tricky to get your hands on. Quase, vamos lá. Pera aí, foi quase, né? Não é exatamente isso. Você é uma demo hoje! Legal. Da hora. The Yoshi's Crafted World game will finally hatch on March 29th. We have more Nintendo Switch trilha, headlines né, coming up, but first, another update from Mr. Koizumi. How's it going so far? Next, we have a follow-up on the latest installment in one of our long-running series, Fire Emblem Three Houses. Ah, sim. Please, have a look. Anime. Muito anime hoje. Oh my. What could have brought you here? O Rafa. Casa. Na árvore. The continent of Fodland, said to be protected by a revered goddess, has existed since time immemorial. Three ruling powers now control the land. In the south lies a region long held by a more than 1,000-year-old dynasty, the Adrestian Empire. Beyond its borders, to the frigid north, is the home of the Holy Kingdom of Fargus, ruled by the royal family and its knights. To the east, a league of nobles that heeds no king nor emperor rules what is called the Lester Alliance. Once consumed by a tempest of war and turmoil, Fodland and these three mighty powers now exist in relative harmony. O do sul tá ganhando, hein? Tem mais terra. Não quer dizer que tá. Sul é o meu país. In the Fire Emblem Three Houses game, you are the hero the world needs. You start out as a mercenary traveling with a group led by your father, Geralt. Where you'll receive an offer to teach at the Officers' Academy. Around that same time,
You alone begin to see a mysterious girl named Sothis, well, who appears within your mind. I'll guide you from now on, right? Garrig Mach Monastery lies at the center of three large territories. It is the home base of the Church of Saros, the main religion of Fodlan, as well as the Knights of Saros. Not only does the church serve to maintain order in Fodlan, its monastery also houses the Officers' Academy. Those who train there will go on to shoulder the future of Fodlan. The Officers' Academy is comprised of three houses. The Black Eagles is for students from the Adrestian Empire, including the House Leader and future Emperor, Edelgard. Três campanhas. The Blue Lions boasts Prince Dimitri of the Holy Kingdom of Fargus as its house leader. Claramente são this serias. House is for students from his kingdom. Claramente. The Golden Deer is for students from the Leicester Alliance. Their house leader is Claude, who is the heir of the noble family that leads the alliance. Flamboyant, gostei. As a professor, you will lead the students of one of these houses and instruct them. In addition to the house leaders, there are many other students. Eu sei que já fizeram isso de lançar para jogos, por isso que eu tô falando que eles vão fazer de novo. And skills. Essa é a pior. Which house will you choose? Trem e batalha. Students are expected to travel to various lands, sometimes with the Knights of Saros themselves, and gain real battle experience, including everything from defeating bandits to suppressing rebellions. These may be class assignments, but the stakes in each battle are very real. Whether your students live or die will depend on your leadership. Strategize as the battle progresses to claim victory. É, por favor, sem permadeath. Ou deixa a opção de escolher. At the Officers Academy, your students will work diligently each day so that they may wield a variety of weapons. Depois começou mas desde que começou a ter, eles não pararam de ter. Master the study of magic. And acquire special skills such as horsemanship. Infelizmente, eu quero muito jogar. You have been entrusted with their future. And it's up to you to guide each of them and help them hone. Vai jogar uma vez com cada família. Through common experience, you can help your students reach their full potential. Eu só quero muito jogar. O plot twist é que se um estudante morrer, você é preso e demitido. Their bonds will strengthen, and they'll be able to better support each other on the battlefield. Hey, over here! Autos homens que dá vontade. Autos homens que dá vontade, olha. Three territories. Three houses. Your very own journey. Fire nossa, Emblem Three Houses will release on July 26th. Nossa, vai lançar muita coisa, hein, em julho. Só a Nintendo junho. Vai lançar jogo esse ano. É. So, how does it look? Originally, we announced that Fire Emblem Three Houses would release this spring, but more development time will be necessary. And so the new release date is July 26th. That means we'll have to ask you to wait a little longer, but we hope you'll look forward to the next generation of Fire Emblem all the same. Time for some more Nintendo Switch headlines. Yay! Clique esse dedinho aí. In this next entry of this iconic series, the last player standing wins. Tetris. 99 players. Battle Royale de Tetris. Only one reigns supreme. Por favor, por favor. 99 telas de Tetris na tela, por favor. Tetris 99. Caralho! 99! Caralho, que coisa maravilhosa. Não acredito. Ai, você tem que explorar pra achar as peças Nintendo também. Online members can battle for dominance in this free to download game. Aliás, todas as telas. If you're attacked with garbage, attack back to defeat the other 98 players. Não sendo a Ubisoft que tá fazendo, acho que tá tudo certo, né? A única empresa que conseguiu cagar Tetris até hoje. Nintendo Switch Online members, be ready to join the fight. Tetris 99 will be available for download later today.
Meu Deus, é um Apex Legends Killer, esse daí. Exatamente. Prepare to kill, survive, or die in Dead by Daylight. Imagine this, you're alone. Nossa, ele ficou feio, hein? Struggling to survive. And then you meet another survivor. Eles não conseguiram otimizar a versão do Switch, não. The killer is upon you. Now nossa run, senhora. Hide. Scavenge for items. É assim que as pessoas com miopia enxergam? And escape with your life. Or take on the role of the killer to make the so-called survivors your next victims. Terrifying? Oh yes. Satisfying? Just you wait. Nossa, esse esse maps, FPS characters, and cosmetics to earn. You'll experience a deep progression system while you're on the hunt or being hunted. Eu não sei dizer se o jogo ele tá tentando ser cel shading ou não. Tem uma parada bizarra que ele parece que eles botaram um filtro ali pra parecer cel shading. This dog will ruin your day. Ah, dá pra ruinar pra vocês? É grátis pra todo mundo, mas talvez hoje. Uhum. Você não jogou ainda? Não, não joguei. Tá aí a oportunidade. Uhum. Deu termo no capítulo 1. Ascensor spoiler retail. Smart words and make your friends. Meu Deus! Amo. Achei muito maravilhoso. Cachorro! Eight for For free! Que legal! Now for a message from the producer. Ah, lembra? É o jogo que eu queria gostar, mas parece tão ruim. Parece feio. Hello everyone, I'm Kenichi Tetsuki, producer of Daemon X Machina, and I have some news for you. Você tem a luz de muitos homens, recentemente. Você tem alguma coisa pra me dizer? Frequentemente, lembra disso? Tem homens muito gatos. In the demo, you can battle for four different missions, while exploring the basic controls. Você é homem muito gato, é isso que ele quer te dizer. You can also experience a boss battle on the final mission, so please try it out. After playing the demo, we'd like to hear your feedback. We'll be conducting a short online survey by sending an email invite to some players who try out prototypes. We also welcome your feedback. Prototype missions available later today. Okay, quero experimentar. Então, demo. This game the best it can be. We have more to say about Daemon X Machina. So please follow the official Nintendo of America Twitter account so you can stay up to date on the latest. É engraçado que tipo, não que cara Nintendo inventou. Acho que é o criador do Armored Core que tá fazendo esse jogo. Tem gente do Armored Core fazendo esse jogo. Aí tem algumas pessoas do Armored Core fazendo também o Left Alive. Tipo, os pessoal fazendo a From Software. Foi embora. Trabalhar com mecha em outros lugares. Realistic Racing! Not in my Nintendo Switch! Não, relaxa, que alguém filma um negócio aí e manda pra Band e eles acham que é de verdade. Foi pra Band, não, foi pra Record, From the prestigious circuit of Spa-Francorchamps to the narrow city Mario streets Kart of Barcelona, Real World. All DLC is included with 100 cars, 100 circuits, and some welcome additions like motion controls and custom controls. Players can race online or locally, and two players can race split-screen on a single system. From street racing to demolition tem derby, magia nos carros. Grid Autosport speeds on Nintendo Switch in summer 2019. Que jogo que não tem magia? É verdade. Ah, se for que nem os outros jogos do Switch, você pode voltar no tempo. Senua's journey again. Or for the very first time. Então, Hellblade saindo no Switch, quero ver a cara dele. Created in collaboration with neuroscientists. Tá bem melhor que o outro lá, do Dead by Daylight. Ah, não, porra. This broken que nem o Rafa falou, olha aqueles serrilhados. Você vê, né? O fogo não tá tão bonito. Sim. Mas, né? Arrodou no Switch. Tá melhor que Dead by Daylight. Audio and artistic achievement. British game assim, pro Switch tá bem impressionante. Find out why when Hellblade Senua's Sacrifice releases on Nintendo Switch this spring. Não joguei, não vou jogar aqui, parece que dá muito ansiedade. É, porque Nintendo Switch lineup just keeps getting stronger. Mortal Kombat 11 proves the saga 25 years in the telling is far from over.
with all new custom character variations, plus new characters and returning veterans taking up the fight. In a fresh new adventure, Unravel 2 sees players take control of two adorable Yarnies. Control both Yarnies on your own in single player, nossa, play with a friend in local Switch, co-op for some puzzling platforming fun when Unravel 2 comes 3DS. To Nintendo Switch March 22nd. Jogar 3DS mais, Rafa. For the first time on Nintendo, meu Deus, Switch, cara, olha o frame rate do trailer. With revamped gameplay and features tailored to the system. Nunca joguei. Like motion aiming. Não, ele jogar no Switch. Não, um bom jogo. Set in the American Revolution. Explore one of the most iconic. Mas não tinha eras mentido que tipo, ah, não, o boato era falso, não vai ter pro Switch. Tem até especial que você pega um carro e joga no game, Assassin's Creed Liberation Remastered. Apareceu um carro, olha. Together on May 21st. Ele viu uma águia. Final Fantasy fans, better open your calendars. We're excited to announce that se o 9 for de celular, não compra. Find its new home on Nintendo Switch on March 26th. We can also announce that Chocobo's Mystery Dungeon Everybody caralho, quero. Will release on March 20th. 20 de março. We're pleased to announce that Final Fantasy 9 will journey onto Nintendo Switch later mostra today. Hoje. Once mostra classic, a interface pra mim, se é o de celular, eu vou mandar tudo no banco. Não mostrou, mas tá hoje. É, não mostrou. Porque a versão de PC é de celular. Ah, é de celular, mas é de celular. Well, we have a bit more to share in this Nintendo Direct. É ter aquela interface de botão gigante, sabe, de tal de toque. Let's take a look, shall we? Check a look. Eita, anime. Achei melhor ter esse 5. Ah, é isso aí mesmo. É, Totano, esse cara tem cara de ser Devil Summoner Saga, esse demônio branco. Ó, ó, ó. Eita! Vão summonar os demônios. Tá virando. Yu-Gi-Oh! Não, porra. Aquele cara que é inseto. Kamen Rider. Aí, ó. Mas os demônios têm mais cara de Devil Summoner. Ué, é não a Shin Megami Tensei. Ué, é parte legal. Nossa, parte legal. Que loucura, não era RPG? Mas não tá aparecendo os demônios tradicionais da série também, então eu acho que não achei muito intenso aí, não. É outra coisa. Então, quando chama o nome, deixa eu ver. Aí fala, não, Platinum. É, sempre. É. Tudo tem a Platinum, gente. Sim, a cara, na verdade, me lembra agora de Iter barra Code Vein. Mas... imagina, cor de velho. Mudamos bastante o jogo. Falava que provavelmente é da Monolith. By those idiots until you die. Ih, o cachorro bateu. Chained to your fate. Powerless. Today has been most revelatory. Finally, we're ready for the final stage. What the hell are you? Video girl, I. Why did you make that? Que big caminha. Olha aí. Supervisor, tu, né? Será que é da Platinum, então? É, com certeza. Do diretor de Nier Automata. Astral Chain é novo, completamente novo. Tem um outro jogo. Ó, se for o GOT. Platinum. Ah, não. É, eu ganhei. Tem um outro jogo da Platinum já anunciado que ninguém lembra. Talvez já fosse esse Astral aí. Chain, a brand new action game in development at Platinum. Assim, só de ver a porrada eu já achei. It looked like two characters were fighting together during battle, didn't it? I hope you're excited to learn more about. Já queria da Platinum. Quero mais um pouquinho. Please stay tuned. Não fala isso. Não deu data, não. Não deu? Deu. 8. É mês 8. Okay. Rest assured, the developers of Bayonetta 3 are hard at work, and I hope you're looking forward to learning more. Our next title will be the last announcement. Tem trabalhador, mas tem para casa ver a família também. Animal Crossing. Último anúncio. Não sei o que é. Anime do Animal Crossing. Jesus? One Piece? Zelda. Frozen 2. É Zelda. É Zelda, é o Link, é o Link. Isso é Link também. É o Link também. Caraca. Caralho. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus. Eu não sei, mas eu tô gostando, eu tô sentindo. É um remake de Link's Awakening? Quero. Em 2D pro Switch?
É Link's Awakening. Não, sim, não tem. Não, é. É, mas podia ser. Meu Deus. Caralho! Que da hora! Que bonitinho! Caralho, que gráfico foda! Caralho, quero muito. Ó, o Link's Awakening é muito bom, viu? É muito bom. É incrível. Eu acho que é o. Os de Game Boy são os únicos 2D que eu não joguei. Tá aí. São todos muito bons. Inclusive os feitos pela capa. Que maneiro. O Gomba. É a mesma tem habilidade, aquela piruetinha dele. Caralho, que foda. Esse ano. Eu achei engraçadinho que o número eles mantiveram a fonte do Breath of the Wild. Mercado Livre. Mercado Livre. So, what did you think? Esse era o Zelda estava em desenvolvimento do Batman. 1993, Game Boy Classic, The Legend of Zelda, Link's Awakening. Vou perder a melhor coisa da vida. New Life on Nintendo Switch. After 26 years, it has been reborn as a new experience, and we'll have more to say in the future. Please look forward to its release. That's all for today's Nintendo Direct. Thank you so much for watching. Queimar a pauta da E3, será? Eu espero que seja um remake tipo Samus Returns e não só uma recriação do mesmo jogo, né? É, apesar de que o jogo original ele é bem grande, assim, tipo, bem ambicioso. Pra um jogo de Game Boy, sabe? Ué, mas não tinha no, na imagem de anúncio Animal Crossing? Não, Animal Crossing não. Eu virava que tinha escrito. Então Animal Crossing tá onde, né, E3? Tá na E3, os bichinhos do Animal Crossing. Dá tempo de ter até outro lá, Direct. Tá até lá, eu compro um Switch. É. Como é que tá? Como é que tá a vontade de ter Switch agora? Olha, falarei, a minha tá alta e eu já tenho. Ó, falarei, ó, esse direct foi meio merda. O que um direct precisa pra ser bom? É. É, não, assim, eu achei. Esse é um do, de que eu assisti, um dos melhores. É, eu achei bem bom. Bem cara, bom começou mesmo. Com Mario Maker 2. Eu tô comprado já. E eu já tenho um Switch. Não, teve um novo jogo da Platinum, remake, que parece legal, de um Zelda. O Dragon Quest, o Fire Emblem. O Dragon Quest, o Fire Emblem. Mario Maker 2. Isso, tipo, pô, teve um monte de coisa legal. Não, foi bem da hora. É, assim, é foda. Tinha que ter mais ports de Wii U. É foda que, tipo. Por que um remake de Link's Awakening não usar o do novo? Porra, tá tão legal visualmente, sabe? É um teste. Isso é triste. Isso é meio triste. Talvez seja eles façam outra coisa nesse visual também. É, talvez poucas pessoas tiveram essa experiência do Link's Awakening. É. Porque é um remake de Resident Evil 2. É, porque é um remake de Resident Evil 2. Não, eu entendo. Assim, eu preferiria um novo Resident Evil no lugar do Resident Evil 2. Mas não quer dizer que é ruim. Não, ainda assim, você gostou bastante do remake. Sim, então, exato. Mas é meio decepcionante que seja um remake. Não. Especialmente porque... O que eles mostraram parece que é um remake bem direto, assim, né? Tipo, pô, se eles estivessem fazendo um remake... Tinha Goomba no de Game Boy? Sim, Se o que eles mostrassem fosse um gameplay do Link's Awakening na engine de Breath of the Wild, eu, porra, da hora, que nem foi com Resident Evil. Mas o que eles mostraram, pô, é um estilo visual muito legal, mas parece ser o mesmo jogo. Ah, então é um jogo muito, muito bom. Não, vamos ver. Eu vou querer muito jogar. E... Tô feliz. Você vai precisar de um Switch. Não, então de sushi. É sushi. Não vou emprestar! Compre um Switch! Não empresta pra ele não, sushi. Não empresta, não. Empresta não. Empresta não. Fala que quebrou. Fala que seu cachorro comeu. E Oracle of Ages Seasons? Podia também, hein? Aproveita esse daí e já faz um remake do Oracle of Ages Seasons, que é maravilhoso. Remake de todos. Isso. Inclusive do Breath of the Wild. Isso. Só que em 2D. Zelda, remake of todos. Zelda! Eu gostei bastante. Tô feliz, tô muito feliz. Não teve Animal Crossing, mas tudo que teve foi satisfatório. Então... Fala que a sua mãe não deixa emprestar o Switch. Eu tô triste que eu quero jogar Dragon Quest de novo em 2D agora. Gente, a gente vai encerrar essa live aqui. Daqui a pouquinho a gente volta com o Vértice. O Vértice! E eu me despeço porque estou indo embora. Vértice de joguinho. Eu vou pro meu quarto chorar porque eu nunca vou conseguir juntar dinheiro pra comprar um Switch. Olha aí, que coisa triste. Já falei que se você quiser comprar um Switch, a gente meia ele. Mas tem que ter um bom motivo. Você primeiro falou que não. Você primeiro falou que fazia isso. Depois você falou que não fazia isso. Depois você falou que fazia isso. Agora eu tô muito confuso. Qual seria o bom motivo? Um jogo bom. Animal Crossing. Quando anunciar Animal Crossing? Já anunciou. Quando mostrar Animal Crossing? Não. Já anunciou. Quando mostrar a Isabelle HD, Full HD, que não seja no Smash. Aí não, gente... assim, já vai existir Animal Crossing. Então agora tem que comprar um até lá. Imagina Animal Crossing lança... Todos os meus amigos estão jogando Animal Crossing
E eu não tô jogando, eu não posso visitar a cidade deles. É, eu não posso fazer uma cidade bonita pra eles visitarem. Olha a tristeza no coração do ser humano. O ser humano que pega transporte público mais de uma hora por dia. O ser humano... Mas tudo bem, eu vou juntar. Até algum momento desse ano eu vou juntar. E aí? Isso aí. Acredite nos seus sonhos. Até daqui a pouco, persiga, gente. Persiga seus objetivos. Adeus. E cuspa amendoim pra fora. Tchau.